princípio do lascivo exercício, roubo de libido nos consumia como voragem. Nessas preliminares lhe oferece beijos, afáveis, chupadas, suaves, longas e pacientes massagens. Sabrincha a mim como uma orquídea selvagem. Sua carne morna me aconchegou, gradativamente o tesão se propagou. Pelo meu corpo da volúpia fizeste um jogo que todos só percam em devaneio. Transe lúbrico, minha mente fez passagem. Se desvencilhou do plano físico, em um campo sutil assumiu forma de energia viril. Assim potencializando o prazer dos sentidos, nosso tesão está extradesenvolvido. Pontos erógenos jamais explorados, que são desvendados, os afagos por nós amantes entendidos. No seu ouvido eu meto a língua e lambo segredos a ti confiado. A passo que lhe sussurro os desejos secretos, nas suas ancas curvas brandas, passo os dedos pobres adverno. Só não quer curta, única, sucinta e furta. Potência lúbrica, sente calafrios com ósculo no músculo do seu pescoço liso. Mamilos crispam, contorno teu seio com a boca como dois famintos que planetas devora. Oh, forma ideal, só um movimento fica da função. Nós dois somos, eu só você é minha extensão. Sobe a espinha dorsal, a sensação de virar os olhos é real. A sedução que é uma arma letal. Ponto G, sobe a espinha dorsal, a sensação de virar os olhos é real. A sedução que é uma arma letal. Furou o calor do seu corpo, me traz a explosão. Como um êxtase que invade seus desejos e emoção. Escorregando com a mão pelos pés e quadris, de uma forma bem sensata ela gostou e sorriu totalmente possuída. Abraços indecentes pelo chão com beijos provocantes de língua. Aquela velha coisa de pé, você sabe que isso realmente acontece. Sem isso uma relação não se estabelece. Cercado de dúvidas, mágoa, cheio de estresse. Sentimento de uma relação que virou rotina imensa de fatos realizados em qualquer momento, espaço de tempo. Na hora de fazer a dança do acasalamento, ativando a sua hemoglobina. O sangue ferve, pensamentos eróticos, remédio a dar prazer, sexo como antibiótico. A horta veia ainda está sob pressão, lobeando orgias preliminares de gelo em pontos fracos, sensíveis lugares. Acariciando as suas entranhas, se deliciando com a arte de fazer amor. Lubrificante, aumenta sua tensão, sádico suor, tomando conta, movimentos rápidos, se contorcendo pela cama. Até chegar ao orgasmo, pra depois sentir qual é o sabor. Ponto G, sobe a espinha dorsal, a sensação de virar os olhos é real. A sedução que é uma arma letal. Ponto G, sobe a espinha dorsal, a sensação de virar os olhos é real. A sedução que é uma arma letal.